Hey, wow, wow, the portal now? A portal, me the port aqui? Me the port aqui? É la bula bow. Avete cuccio o no? 42. Oi, o pender humano. Boy. Nanta sali foi bow de brook, Jim. O que banda nanta vai sali? Que banda na? Na compra ainda, sua. A direita, bro. Ela sali, ela sali. Ela vai passar round? Ela vai passar round? Mandou um. Vitras, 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 vitras. Move it or lose it. Bow the brook, Ma drop un cluster. Shila cavo chi dici? Ma pade. Don't give me mama. A nostra quarter, a nostra quarter. Un NMS con prami. Aha. Vedete che da riba. No, baja, no, baja bringa. Baja, no. Tira moqueta, okay, ficou enquanto tá. Puro barra de morrer, dá-lhe com moqueta que ficou enquanto tá. Ei, tem um gás de barra de não, tem gás base. Na mochila, mochila. Toma, uma drop. Ei, tem um gás de barrando aqui. Gás de barrando ali pra bolso. É da cuba, tá comer? Ela dorme. Por trás. Ah! Nó. Oh! Let's fucking go, bitch. Hey, I'm gonna stun once again, brother! Hey, nós somos uma fucking boom! Lag me, bicho, bosta! Dá até parede! Paciente! Ei, nós somos uma fucking boom! Como é que é? Que não estou meus nega! Ei, nós somos uma fucking boom! Oh, the water, I'm in the water, baby, Rosh! Beat him! Tati um gai. Tati um gai. A mata onde? Porque você tá com a Kinai me sadendo. De que é amor de Kass? Ami, me dá. É gai, tá botrás, gai, da tarde.